Magia Sobrenatural. Partiu gravação! Pessoal, tô indo pro local, certo? Onde mora um senhor lá, um rapaz, um senhor, tá? Sogra dele morreu no local, a sogra morreu no local. Depois ele veio me falar que tinha um rapaz que morava lá também, acho que é parente dele, que morreu também ali. Beleza? Morreu com chuva e tudo mesmo. E é isso. Bora! Do local, vou chegar lá, vai estar escuro, mas também pode acontecer de não estar chovendo lá, tá? Seja só aqui nesse pedaço da estrada que dá pra ver claro pra lá, tem um pouco mais escuro aqui. Bom, mas de qualquer forma, vou estar gravando lá, certo, pessoal? Com chuva ou sem chuva, vou estar gravando. É isso aí, espero estar conseguindo algo pra vocês. O senhor vai contando aqui, faleceu então uma pessoa aqui no local, senhor Nilson? Faleceu a minha sogra. A sua sogra aqui? É, nessa casa. Rapaz! Tá, o senhor viu vultos, alguma coisa aqui também, senhor Nilson? Já. Já viu vulto também? Se o senhor quiser ir contando algo aqui, coisas que já viu. Já vi que eu vi mesmo a minha sogra, do povo que morreu. Você viu sua sogra? Vi. Aí, ó. Sentada aqui na riba do poço. Cara, isso me arrepia. Ela sentada aqui, ó. É, em cima do poço aí. Aí depois saiu o vulto que eu quero fazer essa casa. Rapaz, olha aqui, ó. Olha que me arrepiando, ó. É. Olha aqui, ó. Never, ó, tá vendo? Tá vendo? Arrepia, não arrepia? Arrepia. Olha aqui, ó. O senhor tá aqui do meu lado, pessoal. Muitas pessoas, cara, eu faço. Olha aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha o meu braço, ó. Olha aqui, ó. Tá? Eu tenho. Olha aqui, ó. Eu arrepiei um pouco também. Você arrepiou de me ver, né, ó? Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, fazendo retorno aqui na parte da noite, tá? Pessoa hiper mega bacana que eu conheci.
A gente vai estar desvendando aqui o local, tá? Em relação às coisas que acontecem aqui. Para quem assistiu o vídeo aí durante o dia, viu ele falando sobre o falecimento da sogra. Teve uma outra pessoa, né? É. Como é que é o nome do senhor mesmo? Heronildo. Então, o senhor Heronildo falou sobre a sogra, falou que teve uma outra pessoa que faleceu ali, né, senhor Heronildo? É. Teve uma outra pessoa que faleceu, que ele escuta os barulhos aqui, já viu o vulto, acabou vendo a sogra dele ali na parte de trás. Pessoal, a gente vai estar dando uma volta na casa, certo? Depois vai estar entrando pela parte da frente. Vocês viram aí a gravação que eu fiz aí durante o dia na estrada? Cara, é uma longa estrada, então eu peguei chuva, tá? Agora deu uma acalmada aqui. Choveu bastante aqui, senhor Heronildo? Choveu bastante, hein? Choveu bastante, tá vendo? Então é isso, pessoal, tá? Eu vou estar perguntando, fazendo algumas perguntas para ele sobre o local, até para estar chegando mais próximo do que há aqui, certo? Que eu acredito que a gente já deve estar meio por dentro aí, porque se ele mesmo viu a sogra dele, não é verdade? É verdade. Sim. Se ele mesmo viu a sogra dele sentada lá, uma semana depois do falecimento, cara, então nada impede que isso seja que possa estar aqui no local. Agora, o porquê desse tempo dessa pessoa, certo? Não seguiu o plano dela, tá? Isso é uma coisa um pouco mais difícil de chegar até esse ponto, mas a gente vai tá vendo o que consegue aí, vendo se consegue algo para vocês. Pessoal, eu trouxe o gravador, que vocês tanto curtem, tá? Eu trouxe o gravador, o seu Heronildo vai estar me ajudando. Você pode pegar ali, seu Heronildo? Tá? Tá aqui na casa dele aqui, ele vai estar pegando, filmando baixo aqui, ele vai estar ajudando aqui. Isso, pega os dois microfones também, certo? Bom, pessoal, ele vai estar me ajudando, a gente vai dar uma volta na casa, depois entra pela porta da frente, certo? E eu vou estar tentando fazer logo de cara um contato aí com o que há no local, usando o gravador, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá, senhor Nildo. Deixa eu posicionar a câmera aqui na mão certinha. Pera aí. Assim eu consigo segurar a lanterna aqui. Ele está aqui comigo. Eu perguntei pra ele, pessoal, como que é, senhor Leonardo? Eu falei, esqueci. Tá. Eu perguntei pra ele, pessoal, pra quem assistiu aí, durante o dia. Deixa eu dar uma passada de câmera aqui, senhor Leonardo. Deixa eu só mostrar aqui o local pro pessoal, tá? Então o que acontece? Durante o dia eu perguntei pra ele qual foi o tempo que a sogra dele morou. Ele me passou 40 anos, foi isso, senhor Leonardo? Faixa aí. Foi essa faixa, né? É. Bom, a gente tem que ir com cuidado aqui, pessoal, que quando eu cheguei aqui também, eu fiquei batendo um papo com ele, tá? A gente tava falando sobre animais peçonhentos, cobra, que não é legal, certo? Até porque tem um rio próximo aqui, ele me falou até de onça, certo? Opa! Ó, que bicho. Ah, tá. Mas aqui é mais tranquilo, né? Uhum. Tá passando aqui? Eu tô indo aqui na frente, o senhor me dá licença, a gente só vai passar pelo lugar aqui, certo? Seu Heronildo, quando o senhor viu aqui a sua sogra sentada ali naquela parte ali, hoje nós acabamos de passar, o senhor conseguiu dormir bem? Houve alguma coisa ali na sua casa ao lado? Não, só essa vez que eu vi. Você só viu isso, não te perturbou na hora de dormir? Não. Não? Não, dormi tranquilo. Dormiu tranquilo. Então quer dizer que nada disso aqui te afeta na sua casa, a única coisa que não acontece é que o senhor vê vultos aqui, viu a sogra, né? E tem barulhos aqui no lugar. É, de vez em quando tem um barulho. Tá. Tá legal. Só pra recordar, teve uma outra pessoa que faleceu. E quem foi que faleceu? Ele morava em Oswaldo Cruz. Ah, mas não era parente? Era o filho da velha. Ah, o filho dela. É, morava em Oswaldo Cruz e faleceu. Agora há pouco tempo. Ah, entendi. Bom, ele tá me ajudando aqui, pessoal, tá? Tá tocando o telefone aí, senhor Unido? Não. Não? Não. Tá perfeito. Ah, tá. Vamos lá, então? Vou passar mais pra cá, pessoal. Música.
Bom, peço licença aqui do local. Já muda a temperatura aqui, né? Ah, já dá uma mudadinha na temperatura. É. Mostrar um pouco antes aqui. É. Tá? Cuidado com o quê? Cuidado com o morcego. Ah, tá. Eu achei que você tinha visto algo diferenciado. É, isso aqui não é a placa, não é a placa de túmulo dela, não, né? Não. De. Tá. Não, então tudo bem. Eu achei que era alguma coisa parecida, sabe? Que vem. Não. Tô vendo uma data ali, não tem nada a ver, né? Com... Tá. Tô vendo que tem sapatinhos de criança. Havia crianças aqui também que moravam aqui? Morava. Morava? Tá. Vamos fazer o seguinte, senhor Unido. Vamos aí pra parte da cozinha aí. Deixa eu ver o melhor lugar. A gente vai estar usando aqui mesmo, tá? Vamos fazer o seguinte. Daqui o aparelho. Deixa eu desligar essa lanterna de peito aqui. Ah, eu tô sem a lanterna de testa. Por isso que tá mais escuro. Poxa, esqueci de ligar. É, pessoal, pra vocês verem. Cabeça um pouco meio assim. A gente começou uma filmagem ali. Esqueci de ligar a lanterna de testa. Tava só com a de peito aqui. Mas eu acredito que vocês devem ter visto bem aí ao redor da casa. Tá? Então é isso. Não, não precisa enrolar, não. Não precisa, não. Não. A gente vai fazer assim, ó. Eu vou posicionar ele aqui. Eu vou fazer um teste aqui, tá? Eu vou conectar aqui nessa parte aqui, ó, microfone. Ele fica conectado. Eu só vou mostrar aqui pro pessoal que é o lado B, tá? Tem pouco espaço de tempo aqui, mas eu vou ver se não tem nada gravado aqui, se estiver livre. Isso, esse pedaço tá limpo, tá livre. Vou voltar só um pouquinho aqui. Vai ter gravações de outros lugares, mas eu abaixo o volume. Eu abaixo para não sair. Isso aqui foi de outro lugar que eu gravei, tá, senhor Eronil? Tá, então. Ah, isso. Agora ele tá pronto pra gravar. Vamos ver se ele vai estar gravando legal? Deixa eu só dar uma olhada aqui ao lado. Eu acho que nesse quarto aqui eu não entrei aquele dia, né? Tô vendo que tem bastante coisa de criança. Bonecas. Bom, vamos lá. Deixa eu fazer o teste aqui, pessoal. Vamos ver se vai estar tudo ok. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o Kiak no local. Ele não volta aqui, infelizmente não volta. Eu preciso voltar por aqui. Por isso que eu tenho que abaixar aqui, porque o que tá saindo aqui não tem nada a ver com uma filmagem, sabe? Deve ser suficiente pra gente ver se gravou aqui. É isso aí. Deu certo, tá? Deu certo, beleza, bacana. Que bom. Pelo menos eu não precisei fazer o corte aqui pra tá tentando algo aqui, né? No lugar, tá? Bom. Antes de alguma coisa, deixa eu tentar aqui.
existe algo aqui próximo a mim? Que queira estar entrando em comunicação através desse aparelho? Existe algo que queira se comunicar aqui nesse momento? Existe alguma entidade aqui nesse local que gostaria de estar entrando em comunicação comigo nesse momento? O senhor quer segurar, seu? Se tiver alguma coisa aqui, sai. Ele marca aqui, tá? É um aparelho. Eletromagnético que ele marca se tiver aquele, sabe aquele negócio de cerca que fica pec, pec, ele marca, tá? Mas se tiver alguma coisa aqui próximo da gente que for entrar, que tiver próximo, que ele entra em comunicação, tá? E ele acende. Ah, tá. Vamos tá indo pro outro cômodo ali? Já eu começo, o aparelho já tá engatilhado aqui. Aqui era o quarto da sua sogra? É. Opa! Opa, opa, opa! Existe algo aqui neste lugar que queira estar entrando em comunicação com a gente aqui nesse momento? Opa, opa, opa! Olha isso, tá vendo? Olha isso! Olha aí, pessoal, tá marcando na mão dele, tá? Eu vou me afastar aqui pra vocês verem. Olha isso, o aparelho marcando aí na mão dele. Pode virar pra cá, seu Ronildo. Vira pra cá, o aparelho tá marcando ainda. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Se manifeste agora. Entre em comunicação. Diga algo através desse aparelho. Opa, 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 cara. Olha isso, ó. Existe energia, fio de energia aqui, tá? Mas é diferenciada a forma de marcar. Ah, que bacana. Olha isso, olha isso. Tá forte, né? Olha isso, olha isso. Filomena. Como? Filomena. Filomena é o nome dela? Não achou outro lugar ainda não, filho? Entre em comunicação! É a Filomena que tá aqui entre a gente? É a Filomena... Opa, opa, olha aí, olha aí. Olha isso, eu pensei que tinha visto o vulto, o senhor não viu aqui? Não? Não. E olha o aparelho estourando aqui na mão dele, pessoal. Cara, é impressionante a comunicação. Como é que é o nome mesmo da sua sogra? Hã? Filomena. Filomena? Se comunique, Filomena, nesse momento. Entre em comunicação com nós aqui através desse aparelho. É o seu Euronildo que está aqui. Eu peço que a Filomena entre em comunicação com nós através desse aparelho. Opa, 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 opa. Tá vendo algo aí? Isso, se comunique. Entre em comunicação, Filomena. Isso. Entre em comunicação com a gente. Eu posso que voz inteira. Opa, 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 opa.
susto. Hã? Susto. Não, senhor, se acalma. Vamos entrar? Eu vou estar usando o aparelho aqui agora, pessoal. Aproveitar aqui, tá? O que aconteceu, certo? Vou deixar o aparelho aqui na mão dele, senhor. O senhor segura. Não, tira o dedo da frente da coisa. Isso, pode segurar assim, tá? Isso. Olha por aqui que o senhor me vê. Tá me vendo aqui? Pronto. Tá me vendo aqui? Isso. Só isso. Segura dessa forma que fica chique. Beleza? Então, pode mirar aqui pra mim, pode vir mais perto. Pode abaixar aqui no aparelho. Isso, tá pegando aqui? Deixa eu virar. Isso, tá pegando aqui? Tá pegando o aparelho aqui? Tá pegando isso aqui? O senhor tá vendo isso aqui? Tá vendo minha mão? Tô. Tá vendo minha mão? Tô. Tá? Tô. Então eu vou apertar aqui pra gravar. Agora eu vou entrar em comunicação com o Kiá no lugar, certo? Certo. O meu nome é Ulisses Deadline. E quem está aqui comigo é o Heronildo. E eu sei que a sogra dele, falecida sogra, está aqui nesse local. E eu peço que entre em comunicação comigo. Entre em comunicação comigo. Diga algo, o porquê da vossa permanência aqui. É a senhora que está aqui nesse local? Sentindo uma energia bem forte aqui, tá, seu irmão? Tá. Existe uma energia aqui no local, certo? E eu acredito que a gente deve ter obtido algo nesse momento. Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar pausando aqui, porque o meu sentimento foi muito forte aqui, tá? Vou dar o stop, certo? Vou pôr pra voltar aqui. Nossa, está isso aqui. Tá me pegando certo aqui? Tá gravando legal? Tá. Pegando o teu aparelho também? Tá. Certo? Certo. Eu vou estar voltando aqui, eu não sei o tempo certo, mas a gente volta aqui. Tá? Vou mostrar pro pessoal aqui, ó. O aparelho, ó. Tá voltando a fita, certo? Eu inverto pra voltar, tá? Espera mais um pouco, que eu acho que dá o tempo certo. Cara, se tivesse tudo certinho isso aqui funcionando... Deixa eu ver se já deu aqui. Saiu voz aqui sim. Infelizmente, acaba perdendo um pouco de tempo de vídeo devido a isso aqui, tá? Mas esse aparelho, ele é magnífico. Cara, ele capta mesmo. Se aproxima aqui, por favor. Entre em comunicação comigo. Deixa eu segurar aqui agora. Diga algo. O porquê da vossa permanência aqui? É a senhora que está aqui nesse local? Você estou? Estou. Olha lá. Escutou? Existe uma energia aqui no local, certo? E eu acredito que a gente deve ter obtido algo nesse momento. Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar pausando aqui, porque o meu sentimento foi muito forte aqui, tá? Vou dar o stop. Bom, foi a hora que eu dei o stop. É. Tá? Então houve sim, tá? Não vou voltar de novo, depois eu posso até colocar pra gente estar escutando ali. Tá? Opa, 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 cara, que sentimento... Que isso? Tá tudo bem com o senhor? Tá tudo bem com o senhor? O senhor tá sentindo bem? Tô me sentindo muito bem. Não tá sentindo bem? Não? É um sentimento ruim. Um sentimento ruim? O senhor quer tá saindo daqui? Tá sentindo dor no corpo, alguma coisa? Não, não tô corpo. Não? Mas não tá sentindo bem? Não. Tá, pessoal, vamos fazer o seguinte, eu preciso respeitar também o lado dele, tá?
O senhor pode estar me ajudando aqui? Opa, opa! Cara, olha isso! Opa, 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 opa! Cara, olha isso, pessoal, cara, impressionante! Olha isso. Cara, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso aqui, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco. Opa. Ui! Escuta. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante isso aqui na minha frente, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada aqui, cara. Olha isso, enrugou. Opa. Eu sei que vós estáis aqui. Eu vou estar fazendo o resgate. Thank you.
Eu vou estar fazendo um resgate aqui da boneca, tá, pessoal? Eu peço licença aqui do local. É isso aí, pessoal. Eu tô finalizando aqui, tá? Eu vou fazer as partes que eu tenho que fazer pra tá fazendo o resgate e conversando aqui com o proprietário, tá? Porque ele saiu aqui, tava sentindo dores. Cara, impressionante. É isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Se o senhor quiser ir contando algo aqui, coisas que já viu. Eu vi mesmo, tá? Você viu sua sogra? Sim. Aí, ó. Sentada aqui na rede do poço. Cara, isso me arrepia. Ela sentada aqui, ó. É, em cima do poço aí. Aí depois, tá vendo, viu o que eu quero fazer com a sala. Rapaz, olha aqui, ó. Olha que me arrepiando, ó. Olha aqui, ó. Never, ó, tá vendo? Tá vendo? Arrepia, não arrepia? Olha aqui, ó. O senhor tá aqui do meu lado, pessoal. Muitas pessoas, cara, eu faço. Olha aqui, ó. Olha aqui, olha o meu braço, ó. Olha aqui, ó. Tá? Olha aqui, ó. Você arrepiou desse tipo de me ver, né, ó?